Senhor esteja com você. Boa noite e a paz do Senhor esteja com todos vocês. Sejam muito bem-vindos à Igreja do Nazareno Central de Rio Claro. Nós estamos começando agora mais um pré-culto. Daqui a pouquinho, às 18 horas, nós iniciaremos o nosso culto. Aquele culto abençoado, com louvor abençoado, com uma palavra abençoada. E hoje a gente está aqui em um cenário gostoso, né? O Natal está chegando. Nossa equipe aqui da recepção montou esse cenário bonito, com sinos, com a árvore de Natal. Aqueles que estão na igreja, que vêm aos cultos, pode tirar uma foto aqui depois. Se você está em casa, passa aqui depois também para tirar uma foto. Um ambiente bem gostoso, bem maravilhoso. Eu queria comentar algumas coisas. Nossa agenda está espetacular para esses dias. Eu quero frisar bastante que terça-feira agora a gente tem um testemunho e na próxima terça-feira, nosso culto das 19h30, a gente tem a presença do pastor Luciano Subirá, um rapaz que tem um ministério tremendo. Ele também vai estar compartilhando com a gente alguns testemunhos, vai estar pregando aqui neste culto de terça-feira. Então, terça-feira, dia 21/12, você não pode perder, nós temos aqui a presença do pastor Luciano Subirá. Essa semana, terça-feira, a gente tem o nosso último testemunho e na outra semana o pastor Luciano, tá? Então, vocês estão convidados para participar, vai ser transmitido também, se você não é de Rio Claro. Mas eu faço um desafio para você, venha até a casa do Senhor, venha até a igreja, participe de forma presencial, porque vai ser bênção, beleza? Irmãos, como eu disse, nós estamos chegando aí nessa data de final de ano, mês de dezembro aí, hoje já é dia 12, e no dia 20 nós vamos estar iniciando o nosso ato profético. Todo ano, nos 12 últimos dias do ano, a nossa igreja se organiza para fazer um ato profético. O que é esse ato profético? São cultos de orações e intercessão para o ano de 2022, né? Então, são cultos especiais, somente de oração e intercessão. Vai acontecer do dia 20 até o dia 31, então são 12 dias, cada dia simbolizando um mês do ano de 2022. E essas orações, essas reuniões de oração, elas vão acontecer 6 horas da manhã. Então, faça um propósito, põe ali na sua agenda, olha, vou lá, vou orar, vou interceder, porque nós temos que começar desde já a profetizar que 2022 será um ano abençoado. Por mais que tenhamos dificuldades, lutas, e não sabemos o que vem pela frente, mas nós temos que interceder, nós temos que orar, porque o nosso Deus é o Deus do impossível, nosso Deus é o Deus que faz milagres, e vamos orar desde já para o nosso ano de 2022. Então, nosso ato profético começa no dia 20 de dezembro, vai até o dia 31, às 6 horas da manhã, um culto especial de oração e intercessão. Faça aí um compromisso e esteja aqui todos esses dias. Beleza? Eu acredito que é só isso. Nós vamos estar chamando aí a contagem regressiva. Nosso culto já, falta 2 minutinhos aqui para o nosso culto começar. Prepare o seu ambiente de adoração. Entregue o seu melhor para o Senhor. Não fique acomodado, apenas sentado, parado. Entregue o seu melhor, como se você estivesse aqui na igreja. Porque Deus merece o nosso melhor. Amém? Deus abençoe a sua vida e nós voltamos a se falar no pós-culto. Até mais. Vamos semear o amor que o Pai nos ensinou. Vamos abraçar quem caiu e se feriu na estrada. E amor não encontrou. Vamos espalhar a esperança no sorriso de uma criança.
Muito boa tarde, queridos, a paz do Senhor. Boa tarde, boa noite, porque são 6 horas, já é boa noite, mas continua sendo boa tarde. Paz do Senhor, boa tarde, boa noite para você que já chegou aqui. Amém? Ô, irmão, dá uma melhorada nesse amém aí, por favor. Amém, aleluia. Eu sei que está calor, a gente fica cansado, mas a gente precisa melhorar o nosso entusiasmo de louvor ao Senhor. Amém? Você teve uma boa semana, poderosa, animada, superando as dificuldades, abençoada, aleluia, glória a Deus. Bom domingo hoje, almoçou bem hoje já? Oh, coisa boa, hein? Glória a Jesus, louvado seja o Senhor. Você pode dar um abraço agora no seu povo aí? Você está com a sua família por perto? Dê um abraço na esposa, no marido, no filho, no pai, na mãe, né? Se você ainda não está com a sua família aqui, você cumprimente o irmão, a irmã que está do lado aí, dizendo, olha, paz do Senhor, Deus te abençoe, né? Como é bom abraçar, como é bom a gente estar perto, como é bom a gente ter comunhão, como é gostoso a gente poder celebrar a vida, celebrar com alegria as bênçãos do Senhor sobre nós. Amém? Muito bem, vamos à palavra do Senhor. Abra sua Bíblia, por gentileza, no livro dos Salmos. E enquanto você abre a sua Bíblia no Salmo de número 24, eu quero dar boas-vindas a todos os irmãos que estão em casa conosco, participando da nossa transmissão. Que o Senhor te abençoe hoje, fale ao seu coração, que você possa celebrar com alegria, que você se sinta aqui no nosso meio e que a bênção da presença do Espírito Santo de Deus seja sobre a sua vida e sobre toda a sua família. Amém, irmãos? E nós podemos aqui ser usados por Deus agora. Você pode mandar um contatozinho para o seu grupo de WhatsApp, sua família, quem está em casa também. Ó, vem participar do culto, esse é o link. Se você não chegou ainda, participe, porque vamos chamar o povo de Deus para celebrar. Amém? Salmo de número 24. Deixa eu ler esse texto com você. É um salmo do rei Davi. E o rei Davi, ele está aqui cheio de entusiasmo e de alegria. E ele então faz essas afirmações em adoração e louvor ao Senhor. Ele diz, ao Senhor pertence a terra e a sua plenitude, o mundo e os que nele habitam, porque ele fundou-a sobre os mares e sobre as correntes a estabeleceu. Quem subirá ao monte do Senhor? Quem há de permanecer no seu santo lugar? O que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à falsidade, nem faz juramentos com a intenção de enganar. Este receberá do Senhor a bênção e a justiça do Deus da sua salvação. Esta é a geração dos que o buscam, dos que buscam a face do Deus de Jacó. Levantem as suas cabeças, ó portas, levantem-se, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Senhor, forte e poderoso, o Senhor, poderoso nas batalhas. Levantem as suas cabeças, ó portas, levantem-se, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, ele é o Rei da Glória, aleluia, o Senhor dos Exércitos, aquele que peleja por nós, aquele que criou todas as coisas e aquele que foi à cruz, morreu no nosso lugar, dando a sua vida em resgate por cada um de nós. Ele morreu e ressuscitou e está vivo, e ele está conosco hoje aqui, e ele recebe a nossa adoração como igreja, como povo de Deus. Amém? Vamos orar? Curva sua cabeça, por favor. Querido e amado Pai Celestial, louvado seja o Senhor, exaltado seja o teu nome, por teu grande amor para conosco, tua misericórdia não tem fim, teu amor é extravagante, louvado seja o Senhor, porque o Senhor nos faz afirmações tremendas, de que o Senhor estará conosco todos os dias, até a consumação de todas as coisas. O Senhor faz a afirmação de que o Senhor nos ama incondicionalmente e que o Senhor jamais nos deixará, jamais nos abandonará, ainda que nós mesmos possamos dar as costas ao Senhor, o Senhor jamais se virará contra cada um de nós, porque o Senhor nos ama
o tempo todo. E nesta noite, Senhor, nós queremos cultuar o Teu nome, nós queremos exaltar a Jesus, nosso Salvador, e nós queremos oferecer ao Senhor o nosso melhor louvor, com alegria, com entusiasmo, com energia, com disposição. Nós queremos adorar ao Senhor e pedimos que o Senhor se faça presente entre nós aqui, que o Senhor enche esse lugar com a Tua glória, que o Senhor invada as nossas vidas e o nosso coração, e que o Senhor edifique a igreja com a Tua palavra, o Senhor edifique a igreja com o Teu poder, e que o Senhor se manifeste entre nós, trazendo curas, libertações e nos abençoando em nome de Jesus. Nós oramos agradecidos, amém, amém, e glória a Deus e aleluia. E o povo de Deus aplauda, e o povo de Deus celebre. Vamos adorar o Rei da Terra, aleluia. Aleluia, vamos adorar ao Senhor com alegria nessa noite, amém? Com as suas palmas, louve e engrandeça o nome do seu Deus. Vem, essa é a hora da adoração. Vem, dar a Ele teu coração. Vem, assim como estás para adorar. Vem, assim como estás diante do Pai. Vem, toda língua confessará ao Senhor, todo joelho se dobrará. Aquele que a Ti escolher, um tesouro maior terá. Toda
nós possamos provar desse imenso amor que o Senhor tem para nos dar nessa noite. Aleluia. Deus tem esse poder, através da sua palavra, de trazer de volta aquilo que estava morto, aquilo que parecia morto na sua vida. O nosso Deus tem o poder, através de uma palavra, de trazer de volta a vida, amém? Nesse momento nós vamos entrar no momento de oração. É o momento de você colocar diante do Senhor as suas necessidades, as suas petições, crendo que o Senhor é poderoso para fazer acontecer aquilo muito mais impossível que para você parece impossível. O nosso Deus tem poder de fazer acontecer na nossa vida, amém? Que o Espírito Santo de Deus possa encher este lugar, encher as nossas vidas da presença dEle. Aleluia! Santo é teu nome, Jesus. Nós estamos aqui, ó Deus, para te exaltar, Jesus, para glorificar o teu nome, Senhor Jesus. Porque sem a tua presença, ó Deus, de nada vale estarmos aqui, Jesus. Oh Deus, sacia nossa fome, Jesus.
Sacia, Deus, a sede do teu povo, Jesus. Vem de encontro, ó Deus, com os nossos corações nessa noite, Jesus. Traz de volta a vida, Deus, o que estava morto, Jesus. Traz de volta, Espírito Santo de Deus, aquilo que parecia morto, aquilo, ó Deus, que estava coberto pelas cinzas, ó Deus. Sopra o teu vento, Jesus. Transborda-nos, ó Deus, da tua glória, Pai, em nome do Senhor, ó Deus. Aleluias. Tu provês o fogo, e eu o sacrifício sou. Tu provês o Espírito, e eu me abro por inteiro. Capítulo 14, versículo 7 diz assim: porque há esperança para a árvore, pois, mesmo cortada, voltará a brotar, e não cessarão os seus rebentos, as suas raízes envelheceram na terra,
Se as suas raízes envelhecerem na terra e o seu tronco morrer no chão, ao cheiro das águas brotará e dará ramos como planta nova. Louvado seja o nome do Senhor. A palavra do Senhor, meu irmão, é como um renovo para a nossa vida. Quantas vezes você já pensou em parar? Quantas vezes você já insistiu no mesmo problema? Quantas vezes você já ouviu: meus irmãos, está acabando o ano, vamos começar um novo tempo. E aí o ano começa, o ano é novo, mas o tempo continua sendo velho. E às vezes, como esse texto, parece que não há esperança mais nenhuma. Às vezes, quantas vezes nós prometemos coisas para as pessoas que vamos mudar e a gente não muda, e a gente continua fazendo as mesmas coisas. Mas há uma esperança. As pessoas podem olhar para a gente e falar: dali não sai mais nada. Deus olha e fala: vai dar. Dali não rende mais nada. Deus fala: olha, vai acontecer na sua vida. Quero deixar essa palavra no seu coração, não para simplesmente motivar a sua estima, mas para fazer você acreditar que Deus ainda confia em você, que Deus ainda tem uma trajetória linda, maravilhosa para realizar na sua vida, realizar na sua casa, realizar na sua família, realizar no seu trabalho, realizar no seu relacionamento. O que nós precisamos, pastor? Sentir o cheiro das águas. Quem aqui já sentiu o cheiro da chuva? Fala assim: eu senti um cheiro de terra molhada, tem chuva chegando, é assim? Está chegando um temporal. Meu irmão, espiritualmente, às vezes nós precisamos fazer isso. Fala: Senhor, não vejo nada de mudança, não vejo nada que possa gerar em mim expectativa. Como Jesus disse para Pedro: lance a rede ali. Ele disse: Senhor, não vejo expectativa nenhuma em lançar a rede mais uma vez. Pescamos a noite toda, mas porque o Senhor está dizendo: eu vou voltar, vou tirar as redes e vou lançar as redes mais uma vez. Meu irmão, lance mais uma vez as redes, acredite mais uma vez, dê um voto de confiança mais uma vez, espere mais uma vez. Eu tenho certeza que em Cristo Jesus nós não nos arrependeremos. Eu quero convidar você para deixar o seu lugar, venha a esse altar, ore pela tua casa, ore pela tua família, ore por você mesmo, ore pela situação que você está passando. Queremos orar por vocês, orar pelas pessoas que estão em casa, pelos pedidos de oração que estão aqui nesse cálice. Coloque a sua vida diante do Senhor. Deus tem uma história nova para você, em nome de Jesus. Vamos orar ao Senhor, vamos colocar a nossa vida diante de Deus. Oh Deus, tua igreja, Pai, teu povo, muito obrigado, Deus, pela tua graça, muito obrigado pela tua misericórdia, muito obrigado pelo teu amor. Senhor, é muito além daquilo que nós pensamos, é muito além daquilo que nós imaginamos. Senhor, quantas vezes nós pensamos em parar, quantas vezes, Senhor, nós pensamos em desistir, porque as nossas forças se esgotam, os nossos recursos se vão embora, Pai. Nós olhamos para as pessoas, olhamos para a sociedade, olhamos para o gênero humano, e a única coisa que acontece conosco é ver o nosso coração abatido, entristecido com tudo aquilo que nós vemos. Olhamos, Senhor, para dentro de nós mesmos e vemos o quão falho nós somos, o quanto nós prometemos e não cumprimos, o quanto nós falamos, ó Deus, que vamos iniciar um ciclo novo na nossa vida, passam-se 10 dias, 15 dias, às vezes menos do que isso, nós já voltamos à prática das mesmas coisas. Senhor, tem misericórdia de mim, como teu filho. Tem misericórdia, Pai, de cada uma dessas pessoas prostradas nesse altar, pois nós não somos melhores do que elas, nenhum milímetro sequer, Senhor. Tem misericórdia daqueles que nos acompanham de casa, daqueles que choram, que lutam. Deus, tantas pessoas enfermas, tantas famílias lutando. E às vezes, Senhor, nós sabemos, o que nós sabemos falar e dizer, deixa para lá tudo isso, abandona tudo isso, não mexe com tudo isso mais. Mas a tua palavra vem como bálsamo ao nosso coração nessa noite. Deus, a última palavra não é minha.
A última palavra, Pai, não é de nenhuma dessas pessoas que aqui estão, mas a última palavra é do Senhor. E se o Senhor mandar a árvore cortada brotar, ela vai brotar. Se o Senhor der a ordem para aquele ramo seco, esturricado, aquebrantado, para que ele torne a brotar, a produzir frutos, ó Deus, isso vai acontecer. Não importa por onde nós passamos, o que nós já fizemos, as atitudes erradas, as decisões erradas que nós tomamos, Senhor, graças a Ti, pelas Suas misericórdias, pelo Seu amor que se multiplica sobre a nossa vida, se multiplica sobre a nossa casa, se multiplica sobre a nossa família, porque o Senhor não olha para as obras das nossas mãos, o Senhor olha para o clamor do nosso coração, o quanto nós amamos ao Senhor, amamos a Tua casa, amamos a Tua palavra, amamos esse ministério, amamos esse chamado, amamos essa obra, independente das falhas que nós apresentamos. Pai, venha em socorro a essa oração nessa noite. Só o Senhor tem a capacidade e o potencial de ouvir cada oração, ó Deus amado, que está sendo feita dentro desse templo, nesse instante. Deus, no coração das pessoas, na mente daquele que nos acompanha de casa, à distância, na mente e no coração daqueles, ó Deus, que amanhã, depois de amanhã, semana que vem, ou qualquer um dos dias, ó Deus, seguinte, quando eles estiverem assistindo esse culto, eles vão saber, ó Pai amado, que o Senhor ouve essa oração. Senhor, não nos deixe parar no meio do caminho, não nos deixes desistir porque estamos desanimados, cansados, sem expectativas. Nos ensina a confiar em Ti e na Tua palavra e saber, ó Deus, que no tempo certo as coisas de Deus vão acontecer sobre a minha casa, sobre a minha família, sobre a vida de todos aqueles que aqui estão. Deus, Tu és maior do que todas as coisas. Tu és maior do que todos os nossos desejos e ambições. Abençoa, Deus amado, esta igreja. Abençoa cada família, cada casa, cada pedido de oração, cada clamor, ó Deus, expresso através desses bilhetes colocados nesses cálices. Em nome de Jesus, nós oramos pelo socorro divino, para a glória do Teu nome, pois queremos viver para o Senhor. Amém e amém, Senhor. Aleluia. Até transbordar, derrama Sua glória, derrama Sua glória. Graças a Deus, louvado seja o Senhor. Tome posse da sua vitória, dessa palavra maravilhosa de oração que nós tivemos aqui, de esperança. Deus está cuidando de tudo. Amém? Você pode dar um glória a Deus? Glória a Deus. Maravilha, podem se assentar todos. Graças a Deus. Deixa eu ver quantos jovens e adolescentes nós temos aqui nessa noite. Dá um sinalzinho assim com a sua mão. Quem é jovem? Quem é adolescente, olha aí, que turma bonita, turma boa. Nós temos uma programação especial sábado para vocês, hein? O Ian aí, Marcelinho, toda a equipe prepararam um cultão de encerramento para esse ano. Então, sábado às 19h30, jovens e adolescentes, depois vai ter um coquetel aí, não é, Ian? Cadê o Ian? Rapaz, uma recepção. O mistério é grande e será revelado no sábado. Jovens e adolescentes, você precisa convidar pelo menos uns 10, beleza? Compartilha com a sua galera, então vai ser imperdível. É o último cultão, o último encontro que nós teremos esse ano aqui. É um momento de encerramento e vai ter muita coisa boa. Vai ser uma bênção. Muito bem. Deixa eu ver, será que nós temos alguém aqui essa noite
que ainda não foi recebido como membro da igreja e gostaria de ser recebido, nós vamos ter um recebimento dia 26, não é? Nós vamos ter agora, dia 26, uma recepção de membros e nós queremos incluir você. Nós queremos que você esteja conectado conosco, que você faça parte do corpo. Igreja é corpo e o membro precisa estar comprometido com o corpo. Há alguém que já tem caminhado conosco já há algum tempo, talvez há um mês, há vários meses, talvez anos, não é? Mas não despertou ainda para essa importância se tornar membro da igreja. Alguém que está aqui nesta noite não se tornou e gostaria de se tornar membro da igreja, que oportunidade, não perca, para você fechar o ano com chave de ouro. Ó, já temos mãozinha lá no fundo, lá no fundo nós temos André aí pertinho de você aí, já entregou? Já entregou? Nós vamos entregar a ficha para você preencher já, é atitude, esse momento é importante, você tomar uma atitude, talvez é isso que estava faltando, uma palavra para você de incentivo, de senso de importância, que te leva a uma atitude rápida, não pode deixar isso para amanhã, fecha o ano com essa questão resolvida. Alguém, levante a sua mão, nós vamos até você, ó, olha quanta gente lá no fundo, ó, duas mãozinhas lá no fundo, já vamos chegar, aqui nós temos, olha lá, já vamos entregar a ficha para você preencher, depois entrega para os diáconos, pode procurar o pastor Degmar, se tiver alguma dúvida, procura o pastor Degmar, aqui nós temos alguém, não foi recebido como membro ainda lá, levantou uma mão lá, ó. Vamos chegar André, beleza, aqui uma mão, muito bem, qualquer dúvida nós estamos à disposição, mas queremos que você seja abençoado, aqui nós temos alguém, olha lá, olha só, mais uma mãozinha ali, já vamos chegar, olha que bênção, que maravilha, de manhã também uma turma boa já pegou a ficha de membro, e nós queremos fazer uma recepção linda final de ano aqui, aqui nós temos alguém, lá no fundo, ó, duas mãozinhas, lá no fundo, aqui nós temos mais alguém, isso é para te abençoar, querido, pode ter certeza, é para te abençoar que nós estamos fazendo isso daí, ajudando você nessa decisão importante. Aqui nós temos alguém? Todos já foram recebidos. Aqui nós temos alguém à esquerda? Todos já foram recebidos também. Deus abençoe a todos. Maravilha. Oi? Visitantes, isso aí. Ótimo, obrigado. Nós queremos saber se há alguém nos visitando pela primeira vez nesta noite. Nós queremos dar boas-vindas e abençoar a sua vida mais do que você já é abençoado. Aqui nós temos algum visitante? Dá um sinalzinho com a sua mão, é a primeira vez? Temos, aqui nós temos lá, ó, isso, uma família lá, uma mãe com filhos, muito bem-vinda, viu, querida? Ok, que ótimo, uma família completa, muito bem-vindos, Deus os abençoe ricamente, é uma honra tê-los conosco. Muito bem, que bênção. Mais alguém aqui desse lado? Todos são de casa, são muito bem-vindos. Pessoal da galeria, todos são de casa? Deus abençoe a todos. Quem está nos acompanhando pela internet, Deus te abençoe. Você também é muito bem-vindo, uma honra poder entrar na sua casa. E o nosso desejo é ser uma bênção na sua vida e na sua família. Deus abençoe a todos que estão nos acompanhando online. Aqui nós temos alguém que está pela primeira vez, dá um sinalzinho se houver. Todos são de casa, lá no fundo, ok? Já entregamos, beleza? Deus abençoe, são muito bem-vindos. Aqui nós temos alguém? Lá no fundo, ok. Maravilha, vamos chegar até lá no fundo. Deus abençoe, meu querido, jovem, prazer tê-lo com a gente. Volte sempre, sinta-se à vontade. Aqui nós temos mais alguém? Olha aqui, ó, mais uma mãozinha aqui, outra lá no fundo. Outra lá no fundo, o Léo já está chegando, Léo? Beleza. Deus abençoe, são muito bem-vindas. Prazer. É parente, Jorge? Ai, que maravilha, tia. Que bênção, tia. Deus abençoe, prazer tê-la com a gente. Que a senhora seja muito enriquecida nesta noite. Que Deus fale ao seu coração de uma forma poderosa. Prazer, Deus abençoe lá no fundo. Aqui nós temos mais alguém? Todos são de casa, são bem-vindos. Que maravilha. Que turma boa, hein, gente? Que bênção. Vamos abençoar todos esses visitantes com a nossa saudação.
no 3, bem bonito, nós vamos dizer: visitantes, sejam bem-vindos e nós os abençoamos em nome de Jesus. Facinho, hein? Pessoal lá de casa também vai receber essa bênção. Vamos lá? 1, 2, 3. Visitantes, sejam bem-vindos, nós os abençoamos em nome de Jesus. Muito bem. Vamos adorar ao Senhor com os nossos dízimos e ofertas. Nós temos os nossos envelopes novos de oferta, estão aí espalhados aí pelos bancos, e já temos o nosso novo envelope de dízimo, ok? Você pode pegar o envelope para 2022. Há alguém, né, que ainda não pegou esse envelope de dízimo, você que já é dizimista, alguém que não pegou o envelope para 2022 e gostaria de pegar agora, nós já estamos preparados para entregar na sua mão. Você preenche depois com o seu nome e tem mês a mês, é bem prático, não é? Simples, mês a mês, a semana que você está entregando o seu dízimo, você coloca ali o valor e depois nós vamos ter uma conferência e uma assinatura. No próximo culto, você já pode pegar o seu envelope. Alguém que não pegou o envelope de dízimo ainda e gostaria de pegar? Levante a sua mão. Alguém que não pegou aqui, ó, uma mãozinha aqui, vamos chegar. Há mais alguém? Há mais alguém que não pegou o envelope de dízimo ainda? Há mais alguém que gostaria de pegar? Há mais alguém? Só levantar a mão, nós vamos até você. Todos já pegaram? Ah lá, temos uma mãozinha lá, ó. Temos uma mãozinha ali, já vamos chegar até a senhora. Ok. Isso, ó. Joia, chegamos aí. Isso. Bênção. Mais atrás aí, atrás. Levantou a mão também. Mais alguém? Mais alguém? Deus abençoe a todos. Vamos adorar o Senhor com os nossos dízimos e ofertas. Dízimo é 10% da nossa renda. A própria palavra, né, dízimo, significa em qualquer língua, inclusive na língua bíblica. Dízimo é a décima parte. Oferta é um passo a mais. O dízimo, às vezes a gente pensa que o dízimo é tudo que nós estamos dando, né? O dízimo é o mínimo. Oferta é um passo a mais. Então, além do dízimo, que é do Senhor, a gente entrega a oferta com alegria, com gratidão, com generosidade, e sabemos que Deus abençoa. Nós temos muitos compromissos, queremos honrar todos os nossos compromissos. Como é bom a gente pertencer a uma igreja que nunca nos fez passar vergonha. Nenhum membro aqui passou vergonha até hoje, por conta da igreja do Nazareno Central de Rio Claro. Ah, aquela igreja lá, ih, rapaz, é ruim de receber ali, hein? Você nunca ouviu isso daí. Isso é bênção, gente. É comprometimento, é honrar os compromissos. E nós não temos outros meios, senão através de dízimos e ofertas. É assim que a igreja sobrevive. Você pode fazer com alegria e com gratidão ao Senhor. Vamos orar? Pai, nós te agradecemos por esse momento especial na tua casa e queremos consagrar ao Senhor os nossos dízimos, as nossas ofertas. Aqueles que estão nos acompanhando de casa, que estão devolvendo o dízimo ou entregando uma oferta ao Senhor, tem muita gente nos assistindo, ó Deus, não temos nem noção. Nós temos todos os meios necessários aí na tela. Deus abençoa. Abençoa cada pessoa, cada família, que o Senhor guarde de todo mal, de todo laço na área financeira, que o Senhor prospere o teu povo, que o Senhor dê sabedoria, estratégias, que o Senhor possa abrir portas, nos surpreender com o teu poder, com a tua graça. Nós temos prazer em ser fiéis ao Senhor e sabemos que a parte do Senhor, o Senhor faz da melhor forma possível, o Senhor cumpre, o Senhor honra, o Senhor dá muito mais do que nós precisamos e pedimos. Nós descansamos no Senhor, Pai. Os tempos são difíceis. Muitas vezes bate a ansiedade. O que será do futuro? Como vamos fazer? Como vamos vencer?
mas o Senhor nos dá o sustento. O Senhor é aquele que cuida de aves. Nós somos mais importantes que aves. O Senhor cuida de pardais. O Senhor cuida de rolinhas. Muito mais a nós. O Senhor vai nos honrar. O Senhor vai nos abençoar. Prospera a igreja, Pai. Em nome de Jesus, nós te agradecemos. Amém. Você pode dar um glória a Deus, querido? Deus está cuidando de você. Aleluia. Aleluia. Fique com essa palavra. Você vale muito mais que um pardal. E é impressionante o pardal, como ele tem o sustento dele. Eu tenho um casal de canarinho do reino em casa. E ele vai lá na comidinha do canarinho do reino, que cai, ele se vira de um jeito e ele pega as coisinhas para fazer o ninho. É impressionante como ele se vira, como Deus cuida. Nós valemos mais do que pardais. Deus te abençoe. Vamos colocar em pé. Enquanto nós adoramos ao Senhor, você pode trazer o seu dízimo, a sua oferta, com alegria, com gratidão. Glórias a Deus. Grande é o Senhor e muito digno de louvor. Diante dele nos prostramos, queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu.
possamos ser gratos ao nosso Senhor Jesus, amém? Glória a Deus. Que nós possamos nesse momento nos render à majestade e ao senhorio do nosso Deus. E que nós possamos nesse momento pedir para o Senhor preparar o nosso coração para a palavra dEle. Que a palavra que vai ser lançada nessa noite seja fértil no nosso coração. Encontre terras férteis nos nossos corações essa noite, amém? Aleluia. Todos pra ti, ó Deus.
Levante a sua mão, querido, e adore ao Senhor. Levante a sua mão e glorifique a Ele hoje. Diga para Ele hoje: Senhor, eu estou rendido. Aleluia. Você pode fazer isso agora. Talvez você tenha chegado aqui hoje com pouca força. Talvez você tenha chegado aqui hoje quase no seu limite. Entrega tudo para Ele agora. Renda-se. Diga: Senhor, eu estou rendido. Estou aos teus pés. Me entrego completamente. Eu sou teu. E tu és meu. Aleluia. E celebre. Diga para Ele. Obrigado, pessoal. Gostoso tempo de adoração. Bom celebrar ao Senhor. A gente canta assim com bastante entusiasmo até, né? Faz em mim, Senhor, o teu querer. Mas na hora que o Senhor começa a fazer, às vezes a gente espana, né? Na hora que o Senhor começa a fazer, às vezes a gente pula. Deixa Deus fazer. Como diz um velho corinho de muitos anos atrás, que dizia assim: deixa Deus amassar o barro, deixa Ele amassar, Ele é o oleiro, deixa Ele amassar o barro, porque Ele vai dar a forma perfeita para você, amém? Deixa Deus amassar o barro. Louvado seja o Senhor. Antes de abrirmos a palavra do Senhor, quero lembrá-los de algumas informações importantes para a semana. Nós temos o nosso boletim, né? Esse boletim impresso e boletim digital. Ao final do culto desta noite, você pode, ao sair do templo, ali na recepção, no hall de saída, você pode levar para casa o boletim com todas as informações. Há um artigo aqui para que você possa ler, ser edificado e compartilhar com outros, gente da família, amigos, do trabalho. É sempre uma mensagem de encorajamento e de fé para o seu coração. Também no boletim nós temos os nossos contatos, os nossos telefones, redes sociais de todos nós pastores. Temos o nosso telefone da nossa associação, do nosso colégio. Temos aqui telefone para você agendar aconselhamento, seja ele presencial ou online, né? E temos aqui as formas que você pode devolver o seu dízimo, dar a sua oferta, contribuir com o nosso trabalho da associação, enfim. Tudo está aqui. Você precisa só ter um pouquinho de boa vontade. Tá? Essa semana, nós teremos agora, terça-feira, nosso último encontro de testemunhos de vida. No mês todo de novembro e na última terça, nós tivemos aqui testemunhos de vida. São diferentes de pregações, são irmãos que compartilham com a gente o que Deus tem feito na vida deles. E nós tivemos testemunhos lindos aqui de transformação, de salvação, de cura, de vitória, né? Semana passada mesmo, o irmão Francisco deu o testemunho dele aqui, lindo, né? Vários testemunhos edificantes e abençoadores. E a terça-feira, nesse testemunho de vida, a gente tem proposto que você não só ouça uma boa palavra de fé, né? Mas que você possa trazer alguém com você. Você possa vir à casa de Deus e você possa trazer alguém. Alguém que você saiba que esteja precisando de uma palavra de encorajamento,
uma palavra de oração, alguém que você sabe que vai ser bênção. Então, faça a sua parte, convide mesmo, tá? Nessa terça, quem vai estar dando testemunho dele é o irmão Fernando. Fernando é um milagre. Deus permitiu que ele estivesse vivo, porque Deus tem uma obra na vida dele. Então, venha ouvir o testemunho do Fernando. E na outra terça-feira, deixa eu falar da semana do domingo. Domingo que vem, nós temos, domingo é dia 19, nós teremos o nosso culto da manhã às 9 e às 18 horas nós teremos o nosso culto de Natal domingo que vem, com a participação do Ministério de Louvor, do Coral, das crianças. Teremos aqui um evento bacana, muito bonito, e você deve chegar e deve trazer alguém com você para domingo que vem, dia 19, às 18 horas, para a nossa celebração de Natal. Todos os nossos cultos de fim de ano serão normais, irmãos. Dia 26, que é o domingo de manhã e à noite, normal. Depois, no dia 28, terça-feira, culto normal. Depois, dia 2, que é domingo também, porque a véspera de ano é dia 31, é sexta-feira. Sábado, dia 1º. Domingo, dia 2, nós estamos aqui, começando o novo ano, normalmente. Então, já coloque aí na sua agenda e no seu coração que todas as programações serão normais. Na terça-feira, dia 21, nós teremos a presença de um querido irmão aqui, pastor Luciano Subirá. Você conhece o Luciano Subirá? Você vai subir com ele ou não? Não é só ele que vai subir. Luciano Subirá, nós também. Amém? Nós também vamos subir. O pastor Luciano tem sido uma referência de pregação, de estudos, de edificação na igreja brasileira. Ele é um moço muito conhecido nosso, criado ali na igreja do Nazareno Central, em Campinas. Hoje ele ministra no Brasil todo. Eu tive o privilégio de, no período em que eu era pastor de jovens em Campinas, o Luciano com os irmãos faziam parte ali da juventude nazarena, e eu tive a oportunidade de dar uns cascudos nele. Sabe aqueles tapinhas que eu dou normalmente? E aí eu dei uns nele quando ele era meninão. E ele ficou bom, né? Ficou uma bênção. Então, terça-feira, dia 21, nós teremos um grande encontro aqui. Você deve chegar e trazer alguém com você também, tá? Ainda para o fim do ano agora, próxima semana, agora nessa semana, nós já temos preparado várias ações para abençoarmos pessoas. Abençoarmos as famílias que nós damos socorro com a cesta básica, e abençoarmos as famílias das crianças do Projeto Geração de Samuel, que nós atendemos aqui. Agora, essa semana é a última semana de aulas. Nós atendemos aqui 60 crianças, tempo integral, onde nós temos uma parceria bacana, ABA, igreja, onde nós temos ali as coordenadoras, a administração, as monitoras, e a gente atende essa criançada, e é uma bênção. E essa semana agora é a semana de encerramento, essa semana das festividades, onde as famílias vêm para um tempo de comemoração, né? Nós temos o bazar, a campanha de presentes que nós estamos fazendo, que são... cadê a arte que fala da campanha que o último dia seria dia 12, que seria hoje, para arrecadação de blocos de montar? Tem aí? Tipo Lego? Você pode nos ajudar nessa semana. Se você quiser abençoar uma criança do projeto, compre um presente. Se você tiver dúvida no quê, ligue para a gente. Pastor, eu quero dar um presente para uma criança do projeto. Quero abençoar uma família. Ligue para a gente vai compartilhar com você. Se você quiser dar a sua oferta para abençoar essa criança, na associação, nós temos a conta da associação, que é independente da conta da igreja, você pode fazer isso. Tá bom? Então, são muitas ações que a gente pode fazer. Lá no nosso hall, tem uma árvore bonita ali que você pode tirar fotografias com a sua família, e eu acho que tem na árvore de Natal algumas cartinhas. Estão lá as cartinhas ou não? Cartinhas porque você... Não estão lá? Não está lá, André? Na terça-feira só? Acabou? Então, a Érica está aí? Não tem mais cartinha lá? Ah, está na aba. Tá bom. Então, você pode também passar na secretaria e pegar uma cartinha de uma dessas crianças e a gente poder abençoar. São muitas formas de podermos abençoar. E eu quero desafiar você a abençoar uma família, uma criança,
enfim, tantas coisas que a gente pode fazer, tá bom? Muito bem, vamos à palavra do Senhor? Você trouxe a sua Bíblia? Abra a sua Bíblia comigo na segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo de número 8. Lembrando os irmãos também, eu vejo às vezes algumas famílias entrando com as crianças. Nós temos um berçário aqui de 0 a 2 anos, que fica aqui, ó, acoplado ao templo, né? 0 a 2 anos, os papais podem levar as crianças ali. Ali tem som, tem ar-condicionado, tem o vidro que já dá direto aqui para o templo. E lá no nosso outro prédio, da esquina, nós temos lá o departamento infantil, que atendem crianças de 3 a 10 anos. Estão lá no cultinho agora, na classinha, e aqui na nossa torre de oração, que é o nosso prédio também aqui, acoplado aqui, em cima do banheiro, dos banheiros, nós temos ali um lugar espaçoso, bonito, bacana, que a JN usa, e aos domingos o Start, que é a garotada de 10 a 13 anos que usam ali para o culto deles. Então nós temos agora, simultaneamente, dois cultos, três cultos acontecendo, né? Lá o departamento infantil, aqui o Start, aqui o berçário e nós aqui, mais marmanjo, estamos aqui. Então, você que é papai, você pode deixar seu filho lá no berçário, você pode deixar no Start ou você pode deixar lá no departamento infantil. Hoje pela manhã nós tivemos aqui a nossa apresentação, nossa assembleia local, logo após o culto da manhã, nós tivemos aqui alguns minutos e apresentamos a liderança para o ano de 2022. Uma turma muito bacana, junta, diaconia, recepção, aba, colégio, todos os ministérios, e também apresentamos o relatório financeiro. Nossa tesouraria, com a administração, com a comissão de finanças, preparou o relatório, nós apresentamos hoje de manhã, prestando contas à igreja de tudo que nós arrecadamos, de tudo que nós gastamos, no que gastamos. Então, nós louvamos a Deus pelo privilégio que temos de prestar contas e de comunicar aos irmãos como é que foi gasto toda a verba de dízimos e ofertas que os irmãos apoiaram. Investimento de missões, manutenção, investimentos, cuidados pastorais, enfim, tantas coisas bacanas aqui. Muito bem. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 8, eu quero ler com você do verso 1 ao verso de número 15. E quero depois que você deixe a sua Bíblia aberta, porque depois eu quero encerrar, no final eu quero ler um trecho e uma parte aqui do capítulo 9. Porque o tema dessa noite que eu quero falar com você é sobre generosidade, sobre liberalidade. Como é que nós que somos abençoados, podemos abençoar. Então, eu quero te desafiar hoje a refletir em como é que você tem vivido, como é que foi o seu ano, para que você pergunte ao seu próprio coração e você responda diante de Deus em cima de alguns princípios que o apóstolo Paulo nos ensina aqui nesse texto. Paulo escreve assim a carta aos Coríntios, no capítulo 8. Também, irmãos, queremos que estejam informados a respeito da graça de Deus que nos foi concedida às igrejas da Macedônia. Porque no meio de muita prova de tribulação, manifestaram a abundância de alegria e a profunda pobreza deles transbordou em grande riqueza de generosidade. Porque posso testemunhar que, na medida de suas posses e mesmo acima delas, eles contribuíram de forma voluntária, pedindo-nos com insistência a graça de participarem desta assistência aos santos. E não somente fizeram como nós esperávamos, mas, pela vontade de Deus, deram a si mesmos, primeiro ao Senhor, depois a nós. Isso nos levou a recomendar a Tito que, assim como havia começado, também completasse essa graça entre vocês. Mas como em tudo vocês manifestam abundância na fé, na palavra, no saber, em toda dedicação e em nosso amor por vocês, esperamos que também nessa graça vocês manifestem abundância.
Não digo isto na forma de mandamento, mas para provar se o amor de vocês é sincero, comparando-o com a dedicação de outros. Pois vocês conhecem a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, que, sendo rico, se fez pobre por amor de vocês, para que, por meio da pobreza dele, vocês se tornassem ricos. E nisto dou a minha opinião. Convém que vocês façam isto. Vocês que, desde o ano passado, começaram não só a fazer, mas também a querer. Terminem agora a obra começada, para que, assim como mostraram boa vontade no querer, assim também completem essa obra, dando de acordo com o que vocês têm. Porque, se há boa vontade, a oferta será aceita conforme o que a pessoa tem e não segundo o que ela não tem. Não se trata de fazer com que os outros tenham alívio e vocês tenham sobrecarga, mas para que haja igualdade. Neste momento, a abundância que vocês têm supre a necessidade deles, para que a abundância deles venha a suprir a necessidade de vocês, que vocês vierem a ter. Assim, haverá igualdade. Como está escrito: quem recolheu muito, não teve demais, e o que recolheu pouco, não teve falta. Vamos orar? Pai, nos instrui na tua palavra, nos ensina, Senhor, a tua palavra. Nós queremos ser confrontados com a tua palavra, nós queremos aprender com a tua palavra e abrimos o coração para tudo que o Senhor tem a nos ensinar nessa noite. Se alguém entre nós aqui, Senhor, com grandes necessidades hoje, seja espiritual, seja emocional, física, material, nós oramos agora que o Senhor, nosso Deus, possa suprir em Cristo Jesus cada uma das necessidades do teu povo. E que hoje mesmo um milagre do Senhor aconteça, que hoje mesmo uma visitação do Senhor aconteça, que hoje mesmo todos aqueles que oraram pedindo um sinal ao Senhor, todos aqueles que oraram falando: Senhor, não tenho sentido a tua presença, Senhor, tenho me sentido sozinho, todos aqueles que clamaram ao Senhor hoje possam receber agora o toque sobrenatural do trono da graça do Senhor. E eles possam ter paz e alegria no coração, sabendo que o Senhor vê, que o Senhor ouve e que o Senhor intervém em nosso favor. Abençoa a tua igreja e o teu povo e todos que estão conosco aqui e longe, em nome do Senhor Jesus. Amém, amém e amém. Meus irmãos, esse texto, capítulo 8 e capítulo 9, o apóstolo Paulo vai falar muito sobre liberalidade, generosidade, sobre dar, sobre compartilhar, sobre assistir necessitados, sobre socorrer pessoas em aflições, sobre compromissos que assumimos, sobre dividirmos com as pessoas o que Deus tem nos dado. Ou seja, Paulo está falando: olha, você tem sido abençoado por Deus, então deixe Deus te usar para que você seja uma bênção na vida de outros. Então, a primeira pergunta que eu quero fazer para você, e quero a sua resposta rapidinho: você tem sido abençoado pelo Senhor? Levante a sua mão, deixa eu ver, você tem sido abençoado? Olha que coisa extraordinária, todos nós somos abençoados, então todos nós devemos ser bênção, amém? Você se lembra quando Deus chamou Abraão? Qual foi a promessa que Deus fez a Abraão? Abraão, sai da tua casa, sai da tua parentela, deixa tudo, porque eu vou te conduzir para uma terra que você não conhece. E Abraão, eu vou te abençoar. Eu vou te abençoar, eu vou engrandecer o teu nome. E Abraão, em você, todas as famílias da terra serão abençoadas. Abraão, eu te abençoo para que através da sua vida você abençoe outros. Então, Deus tem te abençoado para que você possa abençoar. Amém? Você recebe essa palavra de Deus no seu coração? Eu tenho sido abençoado para abençoar outros. Eu tenho sido consolado para consolar outros. Eu tenho conquistado vitórias sobre as minhas próprias fraquezas, debilidades. Eu tenho vencido para que Deus possa me usar para que outros vençam também.
Nós somos um canal nas mãos do Senhor. Nós não podemos estar entupidos. Nós temos que estar livres para que o poder de Deus e o Espírito Santo de Deus flua através de nós. Então, nesses dois capítulos, 8 e 9, o apóstolo Paulo ele vai falar para a gente sobre generosidade e liberalidade. Outra pergunta que eu quero fazer para você, então, para que a gente possa pensar juntos. Você é generoso? Você é generoso? Você é generoso? Como é que você sabe que você é generoso? Para que você saiba que você de fato é generoso, você precisa estar diante do espelho. Você precisa ser confrontado por uma referência. Você precisa olhar um padrão para que você possa dizer, eu sou generoso. Ou eu não sou. Então nós temos que olhar para a palavra de Deus, porque a palavra de Deus é que vai trazer revelação ao nosso coração de quem nós somos, de como nós vivemos. Quais são as nossas motivações? Por que que eu faço? Por que que eu não faço? Quando eu penso? Quando eu tenho vontade, mas não consigo realizar? Quando eu olho para as pessoas e eu já julgo, pré-julgo e já sentencio? Porque às vezes nós deixamos de fazer aquilo que Deus quer que a gente faça, porque a gente olha para as pessoas e a gente pré-julga. E a gente já sentencia, não vou ajudar, não vou fazer, não vou dar, por causa disso, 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 disso. E a gente inventa um monte de situações e nós nos convencemos a nós mesmos que nós não devemos fazer, porque fulano não vai agir com correção. Você já pensou se Deus agisse assim com você? Não vou abençoar porque ele vai. Não vou fazer porque ele vai. Deus não age assim. Deus nos abençoa. Deus exerce compaixão e misericórdia sobre a nossa vida, mesmo sabendo que lá na frente nós podemos fazer um monte de bobagem. Mas ele nos abençoa. Então, quando você tiver que abençoar, ser generoso, quando você tiver que dar, faça com liberalidade, não olhando e nem julgando, porque Deus está vendo. Apenas obedeça. Abraão foi abençoado para abençoar. Quando nós olhamos aqui para esse texto, o apóstolo Paulo está fazendo a sua terceira viagem missionária. O apóstolo Paulo havia plantado muitas igrejas, e aqui na Macedônia ele tinha plantado igrejas em Filipos, em Tessalônica, na Bereia, em Antioquia. E o apóstolo Paulo era o pastor e apóstolo dos gentios. Pedro passou e foi incumbido de ser o apóstolo dos judeus. Mas o apóstolo Paulo, ele é o apóstolo dos gentios. Ele saiu pregando o evangelho para aqueles que não eram judeus. E aqui ele plantou muitas igrejas, como nós lemos no verso 1 e 2 aqui do capítulo 8. Ele diz também, irmãos, queremos que estejam informados a respeito da graça de Deus que foi concedida às igrejas da Macedônia. Para a gente encaixar nesse texto, antes de estudarmos aqui os princípios que Paulo nos ensina, eu preciso te dar um pano de fundo de contexto do porquê que o apóstolo Paulo estava enviando aqui uma equipe de irmãos para levantar uma oferta para abençoar a igreja em Jerusalém. Quando você vai para o livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 11, dá uma olhadinha lá, corre lá para mim, Atos capítulo de número 11, aqui há uma palavra profética, a partir do versículo de número 27. Ágabo prediz que vai haver grande fome, que vai acontecer uma crise, e essa crise atingirá todo o Império Romano. Lembre-se que o Império Romano era o senhor daqueles dias, e o Império Romano era enorme. Então, Ágabo diz aqui, no verso 27, a partir do verso 27 do capítulo 11. Naqueles dias, alguns dos profetas foram a Jerusalém, foram de Jerusalém para Antioquia, e apresentando-se um deles, chamado Ágabo, dava a entender, pelo Espírito, que haveria uma grande fome em todo o mundo. Essa fome veio nos dias do imperador Cláudio. Os discípulos, cada um conforme as suas posses, resolveram mandar uma ajuda aos irmãos que moravam na Judéia. E eles o fizeram, enviando essa ajuda aos presbíteros por meio de Barnabé e Paulo.
né? Barnabé e Saulo. Paulo, ele levanta uma oferta para enviar para a igreja em Jerusalém, ali na Judéia, porque eles estavam em grandes necessidades. Porque houve uma fome, uma crise mundial. E aqueles que estavam espalhados pelo Império Romano, muitos voltaram para a Judéia e voltaram para Jerusalém sem absolutamente nada. E a igreja estava vivendo um momento de grande escassez. O mundo estava. Pensando nisso, como é que o mundo viveu esses últimos 18 meses, 20 meses, 2 anos? Nós temos enfrentado uma crise mundial. É interessante que, às vezes, a gente olha para alguns jornalistas, comentaristas, políticos, e parece que a crise só está no Brasil, né? Só no Brasil. Que o petróleo só subiu no Brasil, e toda a culpa é do Bolsonaro. Toda a culpa é da direita, é do governo. Ontem eu estava conversando com meu filho, que mora nos Estados Unidos. Ontem à tarde nós conversamos um pouquinho, e aí eu lembrei de algumas coisas, estava falando com ele, e ele falou: pai, aqui a gasolina está caríssima. Nunca, em 10 anos que eu moro aqui, nunca a gasolina chegou a esse preço. Eles pagam lá cerca de 2 dólares, 2,20, 1,90, o galão. O galão que tem 3,6 litros de gasolina. Imagina um negócio desse? Que benção, né? 3,6 litros de gasolina a 2 dólares, 2,20. Só que agora, nesse período, pandemia e pós-pandemia, o galão foi para 4. 4,20. Ou seja, dobrou. Quanto é que nós pagávamos aqui? 4? 3,90? 4,30? Quase dobrou o preço. O desemprego não é só no Brasil. A escassez de alimento, graças a Deus, nós não temos no Brasil. Há uma crise mundial, uma crise econômica. Não é só no Brasil. E a igreja sofre, os irmãos sofrem, todos nós estamos sofrendo. Então, num momento como esse, o coração do povo de Deus e o coração dos cristãos e nós como igreja, nós devemos praticar o que temos aprendido. Que Deus nos abençoa para que nós sejamos canais de bênção. Que Deus nos dá para que nós possamos administrar bem o que Ele nos deu para investirmos nos outros. É simples. Então, Paulo ele vai nos ensinar aqui alguns princípios da generosidade, para que nós possamos olhar para o nosso próprio coração, para as nossas motivações, para os nossos julgamentos, e olhar para a palavra de Deus e dizer: Senhor, perdoa-me, ajuda-me, Senhor, obrigado. Então, diante daquilo que o Espírito Santo falar ao seu coração, você vai responder, ou pedindo perdão, ou pedindo misericórdia, ou agradecendo, ou louvando a Deus, porque o Espírito Santo tem falado e com você e te conduzido no nome do Senhor Jesus. Amém? Outra pergunta que eu quero deixar para você, para voltarmos para o texto de Coríntios. Eu fiz a pergunta se você é generoso. E agora eu quero fazer a pergunta de quem é o teu modelo de generosidade. Quem é a tua referência de generosidade? Quem é o teu padrão de generosidade? Ah, meu pai, minha mãe, um irmão, uma irmã. Ótimo. Paulo vai nos ensinar aqui um princípio extraordinário que eu quero compartilhar com você. Nesses dois capítulos, temos muitos princípios. Eu pontuei 3. Muito simples, para que nós possamos refletir sobre eles e que o Espírito de Deus fale ao seu coração. Vamos lá? Então, quais são os princípios que nós aprendemos aqui para nortearmos o nosso coração acerca da generosidade do que Deus tem feito na nossa vida, se somos ou não? Então, 2 Coríntios capítulo 8, eu estou procurando aqui porque eu abri em primeiro agora, deixa eu ir lá para Coríntios, que eu tinha mudado aqui. Está difícil achar aqui 2 Coríntios agora. Cai em Gálatas, cai em 1 Coríntios, não vai para 2 Coríntios de jeito nenhum. Agora foi. Vamos lá.
Veja o que está escrito no verso de número 9. Primeiro princípio que eu quero compartilhar com você acerca do que Paulo escreve à igreja de Corinto e do que Paulo compartilha conosco. Verso de número 9. Paulo diz assim: pois vocês conhecem a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, que, sendo rico, se fez pobre, por amor de vocês, para que, por meio da pobreza dele, vocês se tornassem ricos. Você pode ter como referência, como padrão, como inspiração, o seu pai, a sua mãe, o seu irmão, alguém da igreja, alguém que te discipulou. Você pode ter uma pessoa de fé como referência, mas o nosso modelo maior e principal é sempre o Senhor Jesus. Jesus é o nosso modelo, Jesus é o nosso padrão e Jesus é a nossa referência de tudo e de generosidade também. Quando você lê João 3,16, o que é que você entende? Deus amou o mundo de tal maneira. João não encontrou palavras para expressar o amor de Deus, então ele diz: Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas receba a vida eterna. Deus amou e deu. Deus nos ama e dá. Agora, não é só isso, né? Quando Tiago escreve na sua carta, capítulo 1, verso 5, Tiago está dizendo assim: escuta, você precisa de sabedoria? Peça a Deus, que dá liberalmente. Você precisa de sabedoria? Deus vai te enriquecer de sabedoria. Deus vai te encher de sabedoria. Você precisa de graça? Deus vai te dar. Você precisa de misericórdia? Deus vai te dar. Porque Deus está sempre nos dando, porque Ele é generoso. Você precisa de perdão? Ele vai te oferecer perdão quantas milhares de vezes você pedir em arrependimento genuíno. Ele vai te dar, porque Ele é generoso e bondoso. Você já imaginou se Deus nos tratasse como nós tratamos os outros? Você já imaginou se Deus nos pré-julgasse e sonegasse a sua bênção porque sabia o que nós já iríamos fazer? Nós não temos esse direito. Nós precisamos fazer exatamente o que Jesus sempre fez como nosso modelo. Jesus é o nosso modelo? Olha o que o apóstolo Paulo escreve na sua carta aos Filipenses, no capítulo 2. Leia comigo. Quando o apóstolo Paulo diz em Filipenses capítulo 2, a partir do verso de número 5, acerca da bondade, da generosidade e do amor de Jesus para conosco. Ele diz assim: tenham entre vocês o mesmo sentimento, ou o mesmo modo de pensar de Cristo Jesus, que mesmo existindo na forma de Deus, não considerou o ser igual a Deus, que deveria ter, não considerou ser igual a Deus, algo que deveria ser retido a qualquer custo. A gente muda de versão de Bíblia, se perde todo. Pelo contrário, ele se esvaziou, assumindo a forma de servo, tornando-se semelhante aos seres humanos, e reconhecido em figura humana, ele se humilhou, tornando-se obediente até a morte, morte de cruz, porque isso também Deus o exaltou sobremaneira, lhe deu o nome que está acima de todo nome. Preste atenção. Esse texto do apóstolo Paulo é extraordinário, falando da generosidade de Jesus, como nosso modelo e como nossa referência. Quem é Jesus? Jesus é Deus. É a segunda pessoa da Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. Da mesma natureza de Deus, da mesma essência de Deus, Ele é Deus. Não são três deuses, é um Deus que se manifesta de três, em três pessoas. É um mistério. Agora, João nos diz no capítulo 1 que Ele criou todas as coisas. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Colossenses, diz que Jesus é a imagem exata do próprio Deus. Jesus disse aos seus discípulos: quem me vê a mim, vê o Pai. Eu e o Pai somos um. O autor aos Hebreus diz que todas as coisas foram criadas através dele e por ele, e ele sustenta todas as coisas, e nele nós temos a revelação de tudo. Jesus é Deus, ele é
um com o Pai, ele é um com o Espírito, ele faz parte da Santíssima Trindade. Agora, Jesus olhou para mim, olhou para você, Jesus olhou para nós e viu a nossa miséria, a nossa desgraça. Jesus viu que nós estávamos perdidos nos nossos pecados, condenados à morte. Então, ele resolveu exercer a sua bondade e a sua generosidade para nos salvar. O que é que ele fez? Na linguagem do apóstolo Paulo, ele se esvaziou. Sendo Deus, tendo a sua glória, sendo o Criador de todas as coisas, ele se esvaziou. Porque para Deus assumir a forma de homem, ele precisava se esvaziar de todas as suas glórias, de todos os seus diademas. Ele largou tudo e ele se fez homem. É um Deus infinito se tornando uma criatura finita. É o Deus Criador de tudo se tornando homem. E não só homem, servo. E quando Jesus, sendo Deus, deixa toda a sua glória e se faz semelhante a nós, ele se encarna, nasce de uma virgem, ele não nasceu no palácio, ele nasceu numa estribaria, ele não cresceu numa família abastada, ele se tornou filho de um carpinteiro. Ele demonstra a sua generosidade para conosco, porque ele viu a nossa miséria, a nossa condenação, e ele se fez homem, deixando tudo por amor a você e por amor a mim. Meu irmão, a generosidade de Jesus não para aí. Ele não só se esvaziou, ele não só se fez homem, mas para que os nossos pecados fossem quitados, para que os nossos pecados fossem perdoados, ele mesmo precisaria tomar todos os nossos pecados sobre si. E na linguagem do profeta Isaías, o profeta nos ensina que ele se fez pecado, e ele foi moído pelas nossas transgressões. Aquele que nunca pecou, aquele que nunca conheceu o pecado, se fez pecado por mim e por você, por pura bondade, por puro amor, por generosidade. Ele se fez pecado, foi moído, a ponto de na cruz clamar, Eloi, Eloi, lama sabachthani, Deus meu, por que, que me desamparaste? Porque naquela hora que o Senhor Jesus se fez pecado por nós, nem Deus, nem o Pai estava com ele. Ele foi fulminado pelos nossos pecados. E para perdoar os nossos pecados, ele tinha que morrer em morte de cruz. Ele tinha que ser pendurado no madeiro. Na linguagem do apóstolo Paulo, escrevendo a sua carta aos Gálatas, Paulo nos ensina que todo aquele que era pendurado no madeiro era considerado maldito. Maldito o homem pendurado no madeiro. E Jesus se fez maldição por mim e por você. Generosidade pura. Pura generosidade. Agora preste atenção em algo que é extraordinário. Uma afirmação de Wisby, uma afirmação de Matthew Henry, comentaristas bíblicos, que chama a atenção da gente para esse detalhe que é extraordinário. Quando o Senhor, Deus, Criador dos céus e da terra, ele larga tudo, abandona tudo, se esvazia de tudo, se faz homem, ele está assumindo um corpo. Ele morreu, ressuscitou ao terceiro dia e recebeu um corpo espiritual. Ele estará nesse corpo espiritual toda eternidade, por generosidade, por amor a você e a mim, para pagar o preço do nosso pecado. Ele não olhou para si, ele despojou-se de toda a sua glória por você. Se nós precisamos entender que Deus nos abençoa para sermos abençoados, e se nós entendemos as Escrituras, como diz Paulo, a igreja de Éfeso, no capítulo 5, quando Paulo diz, escutem, sede vocês também imitadores de Deus, se nós devemos ser imitadores de Deus, se Paulo diz que nós devemos ter no nosso coração o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, então nós precisamos fazer exatamente o que Jesus fez. E se ele deu tudo e deu de si mesmo, nós precisamos fazer o mesmo com alegria. Você é generoso? Com quem você aprendeu a ser generoso? Qual é o seu padrão e referência de generosidade?
Nós inventamos tanta coisa. Difícil hoje abrir a porta de casa quando alguém toca e a gente não conhece, porque a gente tem medo. Difícil ser abordado num farol quando alguém bate no seu vidro e a gente tem medo. Difícil alguém parar a gente na rua quando você está caminhando e pedir alguma coisa, você tem medo. Nós vivemos apavorados por tantas coisas e o nosso coração se tranca, se fecha. E nós justificamos para nós mesmos. Ah, está vivendo essa miséria porque está vivendo. Já ajudamos, já fizemos, já dei. Eu já pedi perdão a Deus por tantas vezes que eu pequei. E louvado seja o Senhor, louvado seja o Senhor, louvado seja o Senhor, porque se eu pecar daqui a pouco, se eu pecar amanhã, se eu pecar semana que vem, há provisão para o meu pecado. Ele não vai dar as costas para mim, ele não vai dizer para mim, já te perdoei muito, você já fez o suficiente, você está errando tudo de novo, você não aprendeu a lição, ele não vai dar esse sermão em mim, ele vai simplesmente dizer, eu conheço o seu coração. Eu sei que esse arrependimento é genuíno. E eu sei que é de todo o coração que você quer. Então, você está perdoado pelo sangue derramado na cruz. A provisão para cada um de nós. Ah, pastor, como é difícil algumas coisas. Também acho. Mas o nosso padrão tem que ser Jesus. Ele deu. Ele é generoso. E eu não estou falando só de dar dinheiro. Isso faz parte. Mas quantas vezes fechamos o coração e não temos compaixão, não perdoamos, não amamos? Quantas vezes fechamos o coração e deixamos de ser generosos com quem precisa? Talvez seja necessário hoje olharmos para dentro de nós mesmos, pedimos que o Senhor jogue luz no nosso coração e a gente olhar primeiro para nós mesmos e dizer, Senhor, me ajuda a entender quem eu sou. Talvez seja necessário hoje você pensar na sua família, na sua casa. Como é que você tem agido dentro da sua casa? Qual é o seu nível de generosidade para com seu pai, para com a sua mãe, para com o seu filho, para com o seu marido, para com a sua esposa? Porque às vezes nós somos um pouco generosos com os de fora e muquirana com os de dentro. E entenda a expressão muquirana aqui, em todo sentido. Você é longânimo e paciente com alguns, mas às vezes com o da própria casa, você é impaciente, irritadiço e intolerante. Isso às vezes é de pai para filho, às vezes é de filho para pai. Talvez seja a hora da gente pensar um pouquinho como é que anda a nossa casa. Quantas vezes eu fiz bobagem, era menino, e minha mãe me batia, mas depois ela me abraçava. E ela me amava. E eu, mesmo sabendo que eu tinha feito burrada, mentido para ela, feito tanta coisa ruim, eu podia correr no colo dela, porque ela não iria negar o colo dela para mim. E como é importante você saber que você tem alguém que possa te oferecer um colo. Como é bom você saber que alguém que você ama tem um coração generoso para te estender a mão numa hora de grande aflição e dificuldade. É assim que Jesus faz. É assim que Jesus é. É assim diante de todos aqueles pecadores que foram levados aos pés de Jesus e em nenhum momento ele condenou, mas em todas as ocasiões ele ofereceu perdão, ofereceu mudança, ofereceu a segunda oportunidade. Jesus é o nosso modelo, Jesus é o nosso exemplo. Quando voltamos para o texto aqui de 2 Coríntios, há uma segunda lição, um segundo princípio que o apóstolo Paulo ensina que eu quero compartilhar com você. Veja no capítulo 8, minha Bíblia está correndo para o capítulo 8 da primeira carta. Veja no capítulo 8, verso de 2 a 5. Olha só
princípio aqui que o apóstolo Paulo ensina. Ele diz, porque no meio de muita prova de tribulação, manifestaram abundância de alegria e a profunda pobreza deles transbordou em grande riqueza de generosidade. Porque posso testemunhar que na medida das suas posses, mesmo acima delas, eles contribuíram de forma voluntária, pedindo-nos com insistência, olha aqui um coração generoso, pedindo-nos com insistência a graça, e graça aqui a favor, a graça de, não, de participarem desta assistência aos santos. Verso 5 agora. Não somente fizeram, como nós esperávamos, mas pela vontade de Deus, deram a si mesmos, primeiro ao Senhor, depois a nós mesmos. Que lição nós podemos aprender aqui? Que princípio Paulo nos ensina aqui? Quando você vai para Mateus capítulo 25, vamos voltar lá para Mateus capítulo 25, dá uma olhadinha aqui no sermão profético. Mateus capítulo 25, o Senhor Jesus está ensinando a gente acerca das 10 virgens, depois ele fala do grande julgamento, e aí, no meio disso tudo, o Senhor Jesus ensina para a gente uma lição aqui, a partir do verso 31. Você já conhece esse texto, você já leu esse texto. Eu quero apenas rememorá-lo com você e fazer uma afirmação com você aqui. No capítulo 25, a partir do verso 31, Jesus diz assim, quando o Filho do Homem, na sua majestade, e todos os anjos com ele, então se assentará no trono da sua glória. Todas as nações serão reunidas na sua presença, e ele separará uns dos outros, como o pastor separa as ovelhas dos cabritos. Porá as ovelhas à sua direita e os cabritos à sua esquerda. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita. Quem é que vai estar à direita? Hã? As ovelhas. Porque a ovelha é sempre de direita, irmão. Estou brincando com você, tá? As ovelhas estão à direita. E Jesus, então, o rei dirá, que estiverem à sua direita, venham benditos de meu Pai, venham herdar o reino que está preparado para vocês desde a fundação do mundo. E agora ele faz uma constatação. Porque tive fome e vocês me deram de comer. Tive sede e vocês me deram de beber. Eu era forasteiro e vocês me hospedaram. Eu estava nu e vocês me vestiram. Enfermo e me visitaram. Preso e foram me ver. Então, os justos perguntarão, quando foi que vimos o Senhor com fome e lhe demos de comer? Ou com sede e lhe demos de beber? E quando foi que vimos o Senhor como forasteiro e o hospedamos? Ou nu e o vestimos? E quando foi que vimos o Senhor enfermo ou preso e fomos visitá-lo? O rei, respondendo, lhes dirá, em verdade, lhes digo, que sempre que o fizeram a um destes meus pequeninos irmãos, foi a mim que o fizeram. Então o rei dirá também aos que estiverem à sua esquerda, afastem-se de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado para o diabo e seus anjos. O que é que Paulo nos ensina aqui em cima do texto que Jesus compartilhou com seus discípulos quando ele reuniu os seus? Paulo está dizendo assim, volte lá para o texto do verso 5 da segunda carta aos Coríntios, volte lá. Deixa eu achar aqui de novo e compartilhar com você. Paulo diz no verso 5, e não somente fizeram como nós esperávamos. Paulo tinha uma expectativa acerca de como é que eles seriam generosos. Paulo diz, vocês, pela vontade de Deus, deram a si mesmos, primeiro ao Senhor, depois a nós. O princípio aqui, é que todas as vezes que nós fazemos uma ação generosa, de amor, de compaixão a qualquer pessoa, nós estamos fazendo primeiro a Jesus. Você pode dar um amém ou não?
Você entendeu o que eu estou falando aqui? Quando você é generoso, quando você oferta, quando você dá, quando você exerce compaixão, quando você presta socorro, quando você estende a mão amorosa, quando você dá ouvidos para alguém necessitado falar, quando você usa os bens que você possui, quando você faz uma ação em favor de qualquer pessoa, antes de fazer a quem você está fazendo primeiro a Ele, ao Senhor de toda a terra. Então deixa eu dizer uma coisa para você, vale a pena fazer ou não? Porque nós não estamos fazendo só a alguém, nós estamos fazendo ao Rei e Senhor. Por isso que o autor de Provérbios diz que aquele que dá ao pobre empresta a Deus. Por isso que o autor de Provérbios diz que a alma generosa essa prosperará. Por isso que Paulo escreve aqui no capítulo 9 que aquele que dá semente a quem semeia, e quanto mais você semeia, mais semente Deus vai pôr na sua mão, porque é um negócio inesgotável e sem fim. Se Deus te deu semente e você está semeando, Ele vai te dar mais semente, mais semente, mais semente, para que você continue semeando. É inesgotável, é generosidade. Marcos capítulo 12. Abra sua Bíblia lá comigo. Marcos capítulo 12. Marcos escreve seu evangelho. E aqui nos versos 30 e 31, Marcos diz aqui para a gente de forma simples, quando perguntam para Jesus acerca dos mandamentos. E no verso 30, Jesus diz assim, verso 29, Jesus respondeu, o principal é, escute ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Ele diz, ame o Senhor, seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todo o seu entendimento, com toda a sua força. Segundo mandamento, ame o seu próximo como a si mesmo. Não há outro mandamento maior do que estes. O mesmo princípio que o apóstolo Paulo escreve lá aos Coríntios. Quando você faz uma ação de generosidade, de amor e de bondade para com um homem ou uma pessoa, antes de fazer para a pessoa, você está fazendo para Jesus. E Jesus está dizendo que os dois mandamentos se resumem, todos os mandamentos se resumem em dois: amar a Deus sobre todas as coisas e ao seu próximo como a si mesmo. Lembram da parábola do samaritano, quando Jesus está falando do amor e do próximo, e os fariseus perguntam, mas quem é o meu próximo? Quem é que eu não sei quem é o meu próximo? E aí Jesus conta a parábola daquele homem que deixou o templo, foi para Jericó, e ele foi assaltado, dado como morto, e passou o sacerdote, passou o levita, e não fizeram absolutamente nada, porque estavam muito comprometidos com tantas coisas, mas aí chegou o samaritano, que era odiado pelos judeus, odiado pelos fariseus, pelos escribas, que era considerado refúgio, escória, o samaritano assistiu aquele homem, o socorreu e o abençoou, e foi generoso para com ele. É isso que Jesus está dizendo para mim e para você. Seja generoso, seja generoso, seja liberal. Tá bom, pastor, como é que eu posso fazer isso? Como é que eu começo a ser generoso? Como é que eu faço? Como crente em Jesus, nós precisamos imitar Jesus em tudo que Ele nos ensinou. Mas de forma simples, nós precisamos sondar o nosso coração para conhecer as nossas motivações de tudo que nós estamos fazendo. Quando você lê a Bíblia, qual a sua motivação? Quando você dobra o seu joelho para orar, qual a sua motivação? Quando você vem à igreja, qual é a sua motivação? A nossa motivação, ela tem que ser uma só: glorificar o nome de Jesus, o nosso Senhor. Ser grato a Deus. Buscá-lo de todo o nosso coração e com toda a nossa intensidade. Então, como é que eu começo essa questão de generosidade se eu não sou generoso? Se eu sou um pré-julgador, se eu sentencio, se eu fecho o meu coração, se eu fecho o meu bolso? Como é que eu faço para ser generoso? O pastor Fabiano falou aqui uma frase no ofertório que eu quero repetir para você, que é simples. Eu posso começar a
a ser generoso se eu entender o princípio do dar. No salmo que nós lemos no início do culto, salmo 24, o rei Davi diz que ao Senhor pertence a terra e todos o que nela existem. Tudo pertence ao Senhor. Porque se tudo pertence ao Senhor, eu não sou dono de nada. E nós precisamos entender que nós não possuímos nada. Na verdade, nós somos mordomos de tudo. E o que é mordomo? É apenas alguém que administra, porque nós não somos dono de nada. Certa ocasião, o reverendo Hernandes contou uma ilustração que eu tenho gravado, que ele disse que leu um livro de um escritor bacana e que ele exemplificou acerca disso para quebrar a nossa síndrome do eu possuo, eu sou dono, eu mando. E a ilustração que ele deu é simples. Compre um vaso de vidro. Pegue esse vaso de vidro e coloque na sua sala. Encha metade do vaso de vidro de terra. Ou pode encher até a boca. Tanto faz. Não vai mudar nada. Encha de terra. Não plante nada. E vá para a palavra. E lembre-se que a palavra do Senhor nos diz que do pó nós fomos formados. Então olhe para aquele pó e diz assim, do pó eu fui formado. E aí você repete as palavras de Jó. Quando eu vim do pó, o que é que eu trouxe para este mundo? O que você trouxe? Nada. E a Bíblia diz que do pó eu fui formado e ao pó eu voltarei. Quando eu voltar para o pó, o que é que eu vou levar? Então, meu irmão, você não é dono de nada. Você veio trazendo nada e você volta trazendo nada. Então, tudo que você tem não te pertence, é do Senhor. Administre bem o que Ele te deu e seja um canal de bênção na vida de todos. Pronto. Nós temos que pensar e entender que Deus nos dá muito mais do que nós merecemos. Mas nós precisamos entender que não é possuindo as coisas que nós alcançaremos alguma coisa. Não é quanto mais eu tenho, é quanto mais eu dou. Não é quanto mais eu guardo, não é quanto mais eu ajunto, é quanto mais eu invisto bem. Reino de Deus, obra de Deus, povo de Deus. Então abra o seu coração para a obra de Deus. Como é que eu começo, pastor, abençoando a obra de Deus? Torne-se um dizimista, meu irmão. Você é crente. E dízimo não é uma ação de caridade que você faz. O Senhor diz, eu sou o dono de todas as coisas, céus e terra me pertencem, e tudo que neles há. E eu estou te dizendo que a décima parte de toda a sua renda não é sua, não te pertence, é minha. Então devolva para mim com fidelidade e obediência, porque se você não devolver, você está roubando. E por mais dura que pareça essa palavra, ela não é minha, ela é do profeta Malaquias. Eu só estou parafraseando para você. Então, a partir do momento que você devolveu ao Senhor o seu dízimo, você está fazendo, vou usar a frase do pastor Fabiano agora, você está fazendo o mínimo que um cristão deve fazer. É o mínimo. Não é possível que a gente viva a vida cristã sem fazer o mínimo. Ah, meu irmão, eu conheço tanta história de tanta gente, de tanta coisa. Ah, eu não dou, pastor, porque eu sou pobre. Ah, eu não dou porque eu não tenho. Ah, eu não dou porque não sobra. Ah, eu não dou porque eu não acredito. Eu não dou porque vão investir mal. Ah, eu não dou porque... Meu irmão, todas essas desculpas você pode dar para você o quanto você quiser. Eu só estou te ensinando o que a palavra de Deus ensina. E se você crer nesses princípios espirituais da generosidade e da obediência, Deus vai te fazer prosperar. Não como barganha, não como troca, mas como... bênção que ele prometeu, eu te farei prosperar, diz o Senhor. E você sabe que eu não prego isso aqui todo domingo. Estou aproveitando o final do ano e a virada para o ano novo. Então eu estou te orientando acerca de generosidade, acerca de se tornar um dizimista, acerca de ser obediente e de desfrutar os valores espirituais do que Deus tem para a sua vida. Então se você dá o dízimo, é o mínimo,
Então, você precisa dar a sua oferta. Porque pense assim, se Deus é dono de tudo, se Ele me dá o 100%, e do 100% que Ele me dá, Ele pede 10%, porque os 10% não são meu, então eu devolvo para Ele os 10%, que é o mínimo, eu fico com 90%. Desses 90%, Ele diz, oferte, seja generoso. Então agora, dos 90%, que é meu, para a minha administração, entenda, porque dos 90%, eu tenho domínio. Dos 90%, eu então vou fazer com generosidade. Vou administrar com generosidade e vou investir com generosidade. De novo, eu digo para você, olhe para a sua casa, veja se na sua casa há necessidades. Seu pai, sua mãe, seu filho, sua tia, seu tio, veja a sua família. Olha para a obra, veja na igreja o que precisa. Veja as nossas ações, abra os seus olhos para as ações que a gente faz, o tanto de assistência que nós fazemos. Participe, se envolva, dê. Queridos, às vezes nós pedimos aqui uma cesta básica, quilos de macarrão, quilos de arroz, e você ouve, você lê, você escuta, mas você não se mexe. Você não é capaz. E óbvio que eu estou generalizando. Estou dizendo para você, sem especificar ninguém. Porque muitos têm dado e têm ajudado. E nós somos canais de bênção para ajudar outros. Essa semana mesmo, o irmão me ligou. Nós pedimos aqui que nós queríamos colocar na cesta básica 60 frangos. Ele me ligou e falou, pastor, eu vou dar os 60 frangos. É assim que acontece. É assim que... Gente que oferta com generosidade, gente que é fiel no seu dízimo. E aqui, irmão, não importa valores. Se o seu dízimo é 1 ou se é 10, não importa valores. O que conta é, de novo, a motivação do seu coração e a sua generosidade em dar. Eu vou terminar aqui, que eu já passei da minha hora que eu queria. Olhe para o seu coração, olhe para a sua casa. Ser generoso não depende de ter ou não ter. Está mais para ser. Se você é, você sabe. Você tem o coração aberto. Né? Agora, lembre-se aqui de algo que eu quero compartilhar com você e eu vou orar com você. Algumas semanas atrás eu falei da prova de fé que Deus pôs a Abraão. Para conhecer o coração de Abraão, se ele amava a Deus mais do que ao próprio filho. E pensando nisso e no que Deus fez na vida de Abraão, eu quero dizer para você que Deus está sempre nos colocando em testes. Então preste atenção. Cada vez que você se encontrar diante de uma situação em que você precisa ser generoso, você vai olhar para você mesmo e para aquela situação e você vai pensar, poxa, isso é um teste. Isso é um teste. Isso é um teste. Diante de uma necessidade de uma pessoa, ou de uma família, ou da igreja, ou de quem quer que seja, você vai dizer, isso é um teste para mim. Como é que eu vou agir? Eu vou agir com mesquinharia, com egoísmo, ou eu vou agir com generosidade? Porque se é um teste, eu quero ser aprovado. E, de novo, não quero me referir à quantidade ou quantia, porque Paulo, escrevendo aqui, no capítulo 9, ele diz o quê? Que nós devemos dar com alegria. Aquele que é generoso, dá com alegria. A mulher viúva, pobrezinha, lá no gasofilácio, ela foi e colocou tudo que ela tinha, duas moedinhas que não significavam quase nada, mas ela deu tudo com alegria. E tem gente que pode dar um montão com mesquinharia. Então não é a quantidade, é a atitude do coração. Generosidade é dar com alegria, é investir com alegria, é participar com alegria, sabendo que o Senhor, Ele nos abençoa. Capítulo 9, verso de número 6, eu quero ler com você e encerrar, e orar com você. Abra sua Bíblia lá. Você conhece esse texto tão bem, mas eu vou ler com você.
capítulo 9, da segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios. Ele diz no verso 6, isto afirmo, aquele que semeia pouco, também colherá pouco. E o que semeia com fartura, colherá com fartura. Cada um contribua, segundo tiver proposto no coração. Não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama quem dá com alegria. É simples. É simples. Deus está sempre nos testando. Às vezes nós somos aprovados e às vezes nós somos reprovados. Quando nós somos aprovados, o Espírito Santo, na hora, ele enche o nosso coração de gozo. Quando nós somos reprovados, se nós estamos andando pertinho dele, ele também vai dizer que nós podíamos ter feito diferente. Ele vai nos alertar. Ele vai fazer com que aquela luzinha amarela apite. Aquela luzinha amarela que no painel do carro mostra que alguma coisa que não está legal começa a piscar diante da gente. Você é generoso? Qual é o teu padrão de generosidade? Quem é o teu modelo? Curva sua cabeça, por gentileza. Quero orar com você. Ser generoso não depende de você ter ou não ter. Porque, irmãos, a gente aprende com as pessoas mais simples. A gente leva cada lição, porque eu já vi pessoas que ao receber uma cesta básica, sem ter quase nada em casa, ao receber a cesta básica, sabe o que essas pessoas fazem? Já separam na cesta básica o que ela vai precisar e o que ela vai dar para alguém que está em maior necessidade do que ela. Às vezes vem 2 litros de leite na cesta básica e a pessoa já separa um. Ah, eu vou dar para fulano que tem um filho pequeno aqui. Às vezes vem um pacote de arroz grande. Ah, eu não consumo todo esse arroz por mês. Eu vou dar para outra pessoa que mora aqui do meu lado. Gente que é generosa, ela não é generosa porque ela tem abundância ou ela tem quantidade. Ela é generosa porque ela ama repartir, dar. Porque ela tem como referência e como modelo Jesus Cristo, nosso Senhor. Nós estamos terminando mais um ano. Até aqui nos ajudou o Senhor. Olha para trás por um instante e veja como Deus te tratou. Como Deus te sustentou, te abençoou, multiplicou na sua vida. Olhe para o amanhã com esperança, sabendo que o Deus que fez, ele continuará fazendo. E ele tem mais ainda para fazer na sua vida. Porque ainda que haja uma crise mundial, uma fome mundial, como nos dias da igreja de Antioquia, o nosso Deus, ele tem provisão para nós. E ainda que o mundo ande de mal a pior, nosso Deus continuará cuidando de cada um de nós. Entregue tudo para ele. Você veio do pó, sem trazer nada. Você vai voltar para o pó, não levando nada. Então, leve o melhor, o seu legado, sua história de vida, as pessoas em quem você investiu, a obra em que você investiu, as famílias que você socorreu, o apoio que você deu. Parta com alegria no seu coração quando chegar a sua hora, sabendo que você fez tudo com alegria, porque o seu coração é generoso. Pai, nós queremos aprender a ser generosos, nós queremos aprender a ser obedientes, a trabalhar com lealdade, com fidelidade. Pai, nós queremos ter um coração inclinado a dar, a compartilhar, a dividir, a semear em terra boa, a semear em lugares bons. Nós queremos fazer isso, Senhor, porque este é um mandamento do Senhor para nós, porque esse é o exemplo que o Senhor Jesus nos deu.
E porque é assim que nós devemos viver para agradar o Senhor. Há tantas necessidades, Senhor. Há tantos lugares carentes, há tantas famílias sedentas. Há tantas crianças que precisam de amparo, de estudo, de cuidado. Há tanta gente que pode ter a vida transformada e mudada se nós, crentes em Jesus, Igreja de Jesus, nos mobilizarmos e formos generosos, formos obedientes, formos fiéis. Senhor, nesse final de ano, muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito por nós. E desperta-nos, ó Deus, para um ano de 2022 espetacular. Porque nós cremos que será o melhor de todos os anos da nossa vida. Nós cremos com grande expectativa que o Senhor tem grandes coisas para fazer em nós e através de nós, na Igreja do Senhor, nesse tempo difícil. Sopra o Teu Espírito, derrama o Teu Espírito sobre nós com abundância. Nós queremos ouvir a Tua voz, seguir a Tua direção, receber do Senhor revelação. Nós precisamos do Senhor na nossa vida. Faz essa obra gloriosa e grandiosa entre nós. Com a sua cabeça curvada, querido, eu quero orar por você antes de ir para casa. Você que está aqui no templo e você que está em casa. Deus tem falado com você? O Espírito Santo tem falado ao seu coração? Então, se Deus tem falado com você, e se de alguma forma o Espírito Santo falou com você hoje, só faça um sinal com a sua mão, dizendo: pastor, Deus falou comigo, e eu só vou incluir você nessa oração e mais nada. Isso, Deus te abençoe, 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 Deus te abençoe. Lá na galeria também, Deus te abençoe. Você que está em casa, Deus te abençoe. Então levante a sua mão e ore comigo. Pai, eu me rendo e me entrego ao Senhor. E peço que o Senhor me instrua sobre a Tua palavra. Instrua-me, Senhor, na verdade. Enche-me com o Teu Espírito Santo e transforma a minha vida. Perdoa todos os meus pecados e todas as minhas falhas. Lava-me no sangue de Jesus Cristo, meu Senhor. E ajuda-me, Senhor, a andar contigo todos os dias, para a glória do Teu nome e para a minha alegria. Usa-nos, ó Deus, como servos do Senhor, como Igreja do Senhor, para que nós possamos fazer diferença nesses dias aqui, na nossa comunidade, na nossa cidade e ao redor daqueles que estão por perto. Nós te agradecemos em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Amém e amém e graças a Deus. Vamos nos colocar em pé. Eu nem vi que já eram 8 horas, então eu não quero segurar você mais aqui, mas eu quero pedir que você se coloque de pé, lembrando que essa semana nós temos várias atividades. Venha estar conosco terça-feira, domingo que vem, nosso cultão de Natal, na outra terça, enfim, prepare-se, vamos juntos servindo ao Senhor. Eu vou orar com você me despedindo e vou estar à porta para te dar um abraço e desejar a você uma grande semana. Levante sua mão comigo, por gentileza. Pai, nós abençoamos o Teu povo em nome de Jesus e pedimos que essa semana seja maravilhosa, gloriosa, vencedora, que haja, ó Deus, paz, alegria no nosso coração e que o Teu povo prospere sobre todas as coisas e que tudo o que nós estamos fazendo agrade o Senhor, glorifique ao Senhor, exalte ao Senhor e traga inúmeras bênçãos sobre cada um de nós. Que o amor de Deus, o nosso Pai, a graça de Jesus, o nosso Senhor, e as doces consolações do Espírito Santo de Deus sejam sobre todos nós, hoje e para sempre. Amém, amém e aleluia. Eu vou correr lá na porta, dar um abraço em você. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Glória a Deus, aleluia. Que culto maravilhoso, hein? Abençoado, louvor, palavra maravilhosa. E olha, vamos ser generosos. Amém? Vamos ser generosos, entregar o que nós temos proposto no nosso coração. Que Deus vai abençoar muito a nossa vida. Começa essa semana já com generosidade, né? Já começa a semana ajudando as pessoas, contribuindo com quem precisa. E olha, se você quer contribuir, a nossa igreja tem vários meios para você ajudar.
Como o pastor falou, nós temos a parte de dízimos e ofertas, mas nós também temos a nossa parte assistencial. Então, comece a semana, liga aqui na secretaria da igreja, na aba, fala assim, olha, como que eu posso ajudar? Nós temos a geração de Samuel, nós temos o Quilo do Amor, nós temos várias frentes de apoio social e você pode contribuir em qualquer uma dessas frentes e acredito que Deus vai abençoar muito a sua vida por isso. Amém? Bom, essa semana é uma semana abençoada, vai ser uma semana abençoada, né? Nós temos então terça-feira o nosso culto com testemunho, não perca, 7:30 na terça-feira. Sábado nós temos o nosso culto de encerramento da JNI, então se você é jovem, se você é adolescente, ou se, como a gente sempre fala aqui, se você é um jovem meio que velho já, né, mas tem o espírito jovem, participe com a gente na JNI. Sábado é o nosso culto especial aqui de encerramento, vai ser o nosso último culto do ano, às 7 horas da noite, não perca, venha, vai ser aqui no templo, nós estamos preparando uma coisa, um espaço, um culto muito bacana, você não pode perder. Domingo, 9 horas da manhã, e às 18 horas, um culto de Natal, onde nós vamos ter aqui apresentações, coral, dança, vamos ver o que mais vai ter aí, acho que até o Zica aqui vai dançar algumas coisas, porque é Natal, não é verdade? Então, olha, venha para o culto, traga sua família, convide amigos, faça parte. Então, domingo, às 18 horas da noite, ou da tarde, né? Naquela horinha transitória, culto de Natal, não perca. E dia 21, terça-feira, o nosso querido irmão, pastor Luciano Subirá, tá bom? Então, olha, nossa agenda recheada, faça parte, participe. Que você tenha uma semana abençoada, que o Espírito Santo esteja com você em todos os momentos. Seja generoso. Amém? Um grande abraço, Deus abençoe sua vida.